rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo pesado aqui na área. E dessa vez eu tô com o meu carro do jogo do Need for Speed na minha garagem, rapaziada. Quando que eu pensei que isso seria possível? E rapaziada, na entrada do vídeo eu peço pra você deixando um like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilha o máximo que vocês puderem. Tamo rumo a 20 mil inscritos, a gente vai bater logo logo, se Deus quiser, rapaziada. Então, compartilha o máximo. Então, rapaziada, esse daqui é meu carro do jogo, cara. Isso aqui é, cara, é sem palavras, rapaziada. Sem palavras de verdade, mano. Só quem jogou Need for Speed das antigas vai saber como que é a emoção de ter um carro modificado, um carro do jogo diretamente na minha garagem, rapaziada. Eu nunca achei que isso seria possível. Se liga nisso. Olha que lindo que fica esse carro na garagem. Vamos aqui só ligar o farolzinho aqui pra dar aquele estilão, né? Cê é louco, mano. Cê é louco, rapaziada. Olha a frentona do bichão. Olha a frentona do bicho. Falta tirar aquele adesivo ali de baixo, ali, ó. Como vocês podem ver, tá com o adesivo da Alemanha ainda que ficou. Vou tá arrancando. Mas se liga nessa visão, mano. Olha isso, cara. Tá chamando muito. Muito louco ter um carro do jogo diretamente na sua garagem, né, rapaziada? Só quem jogou os jogos das antigas sabe como que é essa emoção, né? De você tá dentro de casa, sair aqui, ó. E já se deparar. Rapaziada, eu confesso pra vocês que tá sendo muito polêmica assim meu carro, velho. Tá chamando muita atenção, tá chamando... Tá causando uma polêmica, rapaziada. Porque o carro tá diferenciado, é um carro que tá estilo de corrida mesmo. Um carro que tá estilo do jogo. Então muitas pessoas param, perguntam se o carro ele é exclusivo, se o carro já veio assim, se fui eu que modifiquei. Cara, tá chamando muita atenção. Vamos desligar aqui o carro. Vamos mostrar pra vocês também um ronco. Vocês não tá ligado, mano. Olha o tamanho dessa ponteira aqui. Mano, cabe minha mão inteira aqui dentro, rapaziada, ó. Só pra vocês terem noção do tamanho que tá essa ponteira, filho. Cê é louco, tá chamando demais. Se liga na acelerada aqui, filho. O bagulho tá berrando muito, cara. Berrando muito, rapaziada, se liga. Cê é louco. Rapaziada, fala pra vocês que o carro tá roncando demais, mano. Tá roncando demais mesmo. Só que tá com um abafador ainda. Falta tirar um abafador traseiro, que tá um abafador esportivo da JK, pra deixar diretão. Porque eu tirei desde a parte do... Só ficou o catalisador, rapaziada. Ficou o catalisador na frente. O resto tá tudo cano, mano. Só tá com uma... um abafador da JK traseiro junto com a ponteira, mas eu vou estar tirando e tô fazendo diretão, colocando uma ponteira dupla logo, logo, rapaziada. Vocês vão ver esse projeto como que vai ser. E, rapaziada, bora conversar um pouquinho aqui, mano, com vocês pra falar um pouco dessa realidade aqui que poderia ser impossível, mas a gente tornou possível. Cara, como que é a sensação de você ter um carro desse daqui na garagem, rapaziada? Pra muitos, muitos vai chegar assim, vai falar assim, pô, Gá, mas você tá falando aí como ter um carro desse na garagem como se fosse uma nave das naves de luxo, pá, tá ligado? Não, rapaziada, isso daqui é sonho, isso daqui eu ralei muito pra tá conquistando, né? É um negócio que é difícil, rapaziada. Só quem sonha, só quem corre atrás de projeto sabe como que é difícil, como que gasta dinheiro pra caramba. Só que a gente não desiste, rapaziada. A gente tá continuando com os projetos. Os projetos tá sendo difícil em algumas etapas é difícil, rapaziada. Tanto na parte de instalação, de coisas de performance, coisas de... Na parte externa também é muito difícil. Então a maioria dos projetos que eu tô realizando aqui no meu carro, desde a adesivagem, de performance, e também na parte externa aqui, que na parte da lataria, né, rapaziada? Na parte externa aqui, que chama atenção pra caramba, na parte das tunagens, rapaziada. Nas partes da tunagem é mais eu que tô fazendo, porque você não acha pessoas que fazem, mano. Então uma coisa aqui no Brasil é muito difícil você tá achando pessoas que modificam carro, cara. E peças modificadas de carro é muito raro você achar. Rapaziada, não ligue porque meu carro tá um pouco sujo, cara. Tá um pouco não, tá demais. Se vocês for ver aqui, ó. Tá muito sujo. E é um carro assim, rapaziada, que tá chamando muita atenção, mano. Por que tá chamando muita atenção esse carro aqui? Por conta da adesivagem, que foi feita a adesivagem, eu mesmo fiz, né? Produzi, recortei peça por peça e foi colando aqui. Deu um trabalho de 2 dias, rapaziada, que eu gastei aí. E também uma coisa que mudou totalmente a vida desse carro aqui foi aerofólio. Essa aerofólio aqui, rapaziada, eu achei, inclusive, no lixo, mano. Trouxe pra casa e fiz um projeto. Cara, eu falo pra vocês, confesso pra vocês que foi muito difícil aqui pra alguém tá fazendo esse projeto pra mim. Muitos falaram pra mim desistir. Só que eu permaneci e fiz o projeto, rapaziada. Então, ele ficou muito diferenciado por conta disso.
chamou muita atenção, rapaziada. É um carro que tá chamando muita atenção por conta da aerofólio aqui atrás, porque você não vai ver nenhum Polo. Esse daqui é um Polo 2008. Vocês não vai ver nenhum Polo 2008 assim, rapaziada, assim. Eu mudei drasticamente aí a carreira toda do Polo. Eu nunca vi um Polo com aerofólio, nunca vi um Polo desse jeito. Se vocês já viram, vocês deixam nos comentários. E, inclusive, rapaziada, não tá nem parecendo Polo mais. Tá parecendo outro tipo de carro, porque mudou muito. Tanto na adesivagem, se você olhar, tanto na adesivagem, quanto aerofólio, como a aerodinâmica que eu fiz nesse carro aqui, tá totalmente mudado, totalmente diferenciado do Polo original, cara. Mudei muita coisa, rapaziada. Não foi pouca coisa, foi um dinheiro que eu investi. E vocês sabem que é difícil você estar investindo num carro, né, cara? Hoje, como eu falei para vocês no começo do vídeo, aqui no Brasil aqui é muito difícil pessoas que fazem upgrades, né? Pessoas que fazem montagem, que querem fazer um negócio acontecer, e pessoas que é empenhada também para estar fazendo, modificando. Parte de modificação, rapaziada, resumindo, parte de modificação no Brasil é muito difícil mesmo. Tanto parte de aerofólio, tudo caro, rapaziada. A maioria dessas coisas são tudo caro. Aí muitos de vocês vai vir falando, pô, Gá, mas vai gastar muito dinheiro você fazendo modificação no carro aí para deixar ele diferenciado, para deixar ele esportivo? Sim, rapaziada, vai um dinheiro sim, porque nada é barato, mano. Você está ligado que coisas de performance, coisas de estética de carro não é barato. Assim como na vida real, na vida nossa, rapaziada. Coisa de estética que a gente faz são tudo caro. Então, resumindo, o carro também tem seus valores, rapaziada, tem seus valores. Nada é fácil, mas eu não desisti. Começou de escapamento, lanterna, que eu fiz a ligação das quatro lanternas aí do Polo, tá ligado às quatro. Então ficou um projeto muito diferenciado também, né, que chama muita atenção, as quatro lanternas ligadas, que você não vê também, é muito raro. O Polo, ele só veio com essa daqui ligada, o original é essa aqui, essa daqui ele não vem, né, e eu fiz a modificação. Pra quem não viu esse vídeo ainda, tá tudo no canal lá também, então vale muito a pena você estar conferindo, mais de perto aí mostrando a aerofólio desse carro aqui, como que ficou, rapaziada. Foi um projetinho aí que envolveu um tempo, né? Envolveu um tempo, envolveu um projetinho, né? Que eu realizei com meu pai aí, que ele fez parte do projeto. E chamou muito, cara, chamou muito. Olha essa aerofólio assim de lado, assim, ó. O bagulho chamou muito, cara. É um carro que tá chamando atenção. A parte de adesivagem também tá chamando muita atenção, rapaziada. Muita mesmo. Essa adesivagem aqui, velho, foi exclusiva. Eu mesmo pensei, eu mesmo produzir, eu mesmo, rapaziada. Então, a maioria dos projetos, cara, só quem jogou Need for Speed vai saber como que é isso, né? Como que é essas modificações que a gente faz. Fibra de carbono aqui para um monte de lado aqui, ó, na grade, inclusive. Fibra de carbono, cara, tá com muita coisa, muito upgrades. Lanterna aqui de controle, tá com xenon em cima e embaixo. Cara, tem muito projetinho aqui, muito dinheiro envolvido. Algumas coisas eu não gastei muito, mas algumas outras eu gastei. Parte de motor também foi feito cabeçote, foi feito mais alguns upgrades ali de performance também. Tá com as velas de Iridium. Logo, logo eu vou trazer o filtro esportivo que vai ficar brabo, mano. Vai ficar brabo, rapaziada. Então, mano, meu carro do Need for Speed tá na garagem. Você é louco, projetinho único. Projetinho que não tem, é o único no Brasil, mano. É o único, deixei único. Então esse carro aqui vale muito pra mim. É um carro que eu sonhei muito, cara. Olha isso aqui de lado. Chama. Cê é louco, rapaziada. Então é isso aí, vamos ficando com o vídeo. Esse é meu carro do Need for Speed, tá na minha garagem. Nunca pensei que seria possível. Então, resumindo, rapaziada, se você acreditar nos seus sonhos, se você correr atrás, você vai conquistar muitas coisas na sua vida, rapaziada. Não liga para aquelas pessoas que desanimam você, né? Porque na caminhada tem muitas pessoas aí com inveja, muitas pessoas desanimadoras. Então, cara, persista no seu sonho, rapaziada. Vai pra cima que você vai chegar também no projeto que você tenha na sua vida. Então é isso aí. E, rapaziada, vamos finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Esse é o carro do Need for Speed na minha vida real, na minha garagem, rapaziada. Muitos vai falar, pô, Gá, mas você tá gravando um vídeo desse, cara? Pra muitos não tem importância, mas pra mim tem uma importância muito grande. E pra quem me acompanha desde o começo sabe minha trajetória, como que foi desde a época do Voyaginho, quando eu não tinha carro, quando eu andava a pé, quando eu entregava currículo, quando tava tudo dando errado e as coisas estavam caminhando, dando certo, e eu não tava enxergando, rapaziada. Eu comecei a enxergar, comecei a colocar Deus na minha caminhada e hoje consegui chegar, rapaziada. Então só quem acompanhou sabe da trajetória. Fechou? Então é isso aí. Deixa muito like, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe o máximo que vocês puderem rumo a 20 mil inscritos, rapaziada. E finalizando com o meu carro do Need for Speed, mano. Cê é louco, chama!